Quantos litros cabe num tanque de um avião? 120 mil litros. Um avião médio, assim, um avião grande vai mais de 200 mil. Assim, a gente não usa litro, né? Porque o volume de combustível não é importante para o avião. O que importa é o peso daquele líquido. Para você ir daqui para a Itália, por exemplo, você vai botar aí umas 80 toneladas de combustível. Tá. Então isso é um peso que o avião tem que levar. Então o avião precisa saber quanto de peso ele tem de combustível, porque ele vai precisar sair do chão. 1 litro, 1 quilo. Então, se fosse água, era. 1 litro de água pesa 1 quilo, mas 1 litro de combustível pesa 825 gramas na temperatura padrão e densidade padrão. E tem um risco, né, que a densidade ela altera a temperatura. Se está muito quente, a densidade diminui, o combustível fica mais largo. Então, se você deixar encher um tanque, por exemplo, num dia frio e o avião não sair, se o dia seguinte for mais quente, o combustível começa a vazar pela asa porque o volume vai crescer.